morde não, né, Sara? Quê? Ele não morde Ele não. tá mordendo. E é. Mas é brincadeira, só que o dedo dele é muito fino. É. Bora. Eita, bichinho, ele pensa que é carne, disse. Ô, Fó, não. Bota logo uma calça. Uia. Onde eu não posso me abaixar? Ai, moleque. Derrubei o boné do pai. Que, cara? Derrubei teu boné. Ai, Pega a chinela que ele vai embora. doeu. Chega. Olha, minha filha. Olha. Nossa. Tu quer? Tu quer? Olha. Tu quer? Enfrentando ela. Quer? Ai, Glorinha. Toma. É, não tem tamanho. Olha, minha filha. Ela sabe que ele sabe